Clodovil, que bom te rever! Que bom te rever, Clodovil! Não, que bom, que bom, que bom. Tudo bom! Olha, eu tô ensaiando vir aqui há bastante tempo. Tô materializando não só um, um desejo incontido meu, mas do meu telespectador. Você nunca esteve aqui? Você nunca havia estado aqui em casa? Somos tão amigos que até parece que já estivemos juntos aqui pois também. É, nunca achei. Eu nunca imaginei que você não tivesse vindo aqui. Não é porque às vezes vem tanta gente que a gente não deseja que venha, e eu sempre achei que você tivesse vindo. Você vê como é diferente Hoje é pela primeira vez, eu já vi do alto pelo helicóptero, agora quero levá-los comigo. Eu te agradeço o privilégio de você me deixar mostrar uma das casas mais famosas do Brasil, é, não só pela sua localização, mas por ser é, do Clodovil. coisa mais linda, olha que coisa mais linda, isto é o Brasil, não é? Isto são as belezas naturais do Brasil. Aqui eu morava com a mamãe. Quando a mamãe uh, morreu eu desmanchei muita coisa, fui acrescentando outras, com tantos problemas que eu tive aqui, mas eu queria tirar um pouco aquele ar de saudade embora isso não não saudade dela porque isso ela mora comigo, mas no visual existiam lugares que eu havia por pela última vez e eu queria tirar esses lugares e mantê la no meu coração. Então eu mudei para cima. Essa casa é a única benefício que o Batuba vai ter. Ou seja, ela poderá vender ingressos para as pessoas conhecerem minha casa onde eu morei enquanto eu vivi neste mundo. Entendeu? Mas eu não vou deixar a administração para a cidade, porque infelizmente até hoje eu não encontrei uma administração aqui que merecesse isso. O w é muito bonito. É, eu fico às vezes com medo de ficar grávido de adjetivos, mas aqui é o caso da gente ficar grávido de gêmeos de adjetivos, de tão bonito que é. Mas você contar uma casa comum, eu acho que talvez seja fácil, né? É casa, é casa, tem sala, cozinha, banheira, mas aqui é uma casa... Você não foi na cozinha ainda, você... Claro que eu fui, já fui, quer recolocar as imagens da cozinha que nós fizemos. Fala da Sim, cozinha, fala da cozinha. Fala você é da cozinha. Porque eu gosto muito de cozinhar, realmente. E ela é toda fechada porque eu tenho horror de gente porca. Então ela é toda fechada de telinha porque lá não tem mosca, hum. não entra absolutamente nada. O herbal é do lado do fogão, as coisas que eu uso. Eu procuro usar sempre as coisas mais naturais. É porque eu fico aqui em casa, eu não vou a lugar nenhum. Eu me restrinjo hoje em dia a apreciar esta beleza que é este lugar não precisa mais nada. Isso é um privilégio de Deus. É, eu também acho. Deus sempre foi muito generoso comigo. Olha, eu tô vendo uma foto sua. Que foto é essa? É você tá aparecendo o Aldo Hepburn nessa foto? Não, não, tô, não. Eu tinha 18 anos, isso foi uma brincadeira que eu fiz com Dener uma vez. Com Dener? É, nós ele foi fazer uma foto de vestido, que aliás a foto dele que eu tinha se estragou. E naquela época de correr risco, porque a gente não podia fazer isso, era muito perigoso. Mas nós fomos um dia no leite fazer fotografia e ele levou um vestido exagerado, uma coisa, e ele, na verdade parecia um homem vestido de mulher. E eu. <laughs> e eu disse: uma mulher não é isso, Judé Uma mulher é dentro, é na alma, não é? não é? E desse vestido aí que eu vou mostrar? Não, eu peguei um lenço que estava lá, que eu não sei nem de quem era, pus na cabeça, pus um colar de distraço de para segurar o lenço, puxei meu cabelo para frente. Fiz um risco no olho que era moda. A pele sempre foi muito boa. Você ser uma mulher tem que ser de dentro. Não adianta você pensar porque mulher não é caricatura. Mulher é uma coisa verdadeira. Eu tenho essa alma feminina de verdade. Tenho muita honra dela. Só não uso isso da maneira doente que as pessoas que são homossexuais usam esses assim, três jeitos. Entendi. É, Entendi. Mulher não é assim, mulher. Você acha que o homossexual reprimido, aquele que não quer que a sociedade saiba, ele não vive muito mal. Mas qualquer pessoa reprimida vive mal. e mas eu... o homossexual deve ser um caso especial dentro desse verdade, desse espectro de, de repressões. Na verdade, um artista é um artista. Mas um menino que trabalha num banco de office boy, ele sofre muito se ele é homossexual. E sofre muito porque a família põe para a rua, né? E ele vai para a rua fazer o que? A xingar a mulher porque ele vai fazer travesti para se prostituir. Porque a, a família, ela não tem muita piedade, os pais não têm piedade com esse tipo de assunto, né? O pai, sobretudo, né? Agora, como Deus é sábio, Deus no, na natureza, uma, uma mãe que tem um filho homossexual, nunca eu vi uma que ficasse sozinha na vida. Ela sempre morre nos braços do seu filho, porque o um filho homossexual não abandona a mãe, quando ele é bem criado. Quando ele vai para a rua fazer o travesti, não, ele se prostitui, ele perde a a referência de tudo e aí é uma outra coisa mas eu vou te mostrar uma coisa engraçada que você vai perceber quer ver traz a câmera aqui perto de mim traz a câmera aqui isso é. eu vou olhar para você como uma mulher olharia para você não não como eu estou olhando sabe hum, por favor esta é a alma feminina através dos olhos claro evidente uma mulher não é um deboche, uma mulher é uma coisa sagrada, eu adoro as mulheres e sempre, sempre disse isso e vou dizer mil vezes. Porque a perpetuação do mundo é feita pelas mulheres, seres sagradíssimos, né? Você vê, e é uma coisa complicada, porque quando você liga um homem a uma mulher, você o liga pela vagina. Eu estou falando do casamento. A vagina é uma coisa que acaba ficando elástica, acaba tendo... Você acostuma com o cheiro, com as atitudes, com tudo, e o casamento vai por água abaixo porque é a rotina. E você tem, te, teria que fazer dessa rotina um encantamento. Né? Mas se a mulher fizer encantamento para o marido, como ele é burro, ele vai pensar que ela está dando para outro. Como eu nunca te vi com esse lingerie. É, é onde é que você aprendeu a passar a língua desse jeito? Eu nunca te ensinei. Que língua maluca é essa? É... Que de repente apareceu do nada. Então, mas por quê? Porque nós somos seres confusos mesmo. E eu adoro fazer televisão, mas televisão que eu gosto de fazer é assim: podendo contar para as pessoas aquilo que fez bem para mim e que com certeza fará bem para as pessoas. não vai voltar para a televisão, Clodovil? Você não tem vontade de voltar para a televisão? E olha, eu na verdade, eu, eu teria até, eu acho, porque eu gosto muito de televisão. Porque tudo que eu sou, eu devo à televisão, inclusive o não enlouquecer quando a mamãe morreu. Porque se eu não estivesse na televisão naquela época, eu teria me suicidado. Olha a capelinha linda que o Clodovil construiu aqui na sua casa em Ubatuba, em homenagem à sua mãe. A capelinha é uma graça e uma uva. Eu fiz para ela mesmo. Olha ela... que lindo, olha que lindo que eu, vocês estão vendo. Tem uma imagem dela lá dentro. E outro dia o meu porteiro, o, Antô, o Paulo, diz que viu a mamãe na porta. Eu não vou negar e nem afirmar porque eu não estava aqui mas como ele é uma pessoa das, que eu mais gosto, é um homem sério, maravilhoso, eu acredito que ele tenha visto, mas ele ficou com medo, ele correu. E por... para você ela nunca apareceu? Não, ela não aparece. Eu não vou eu não tenho esse dom, eu nunca terei esse dom, Mauri, porque porque se ela aparecer para mim, eu quero ir embora imediatamente e eu não posso. Eu tenho que cumprir um período e tem muita coisas, muita coisa a fazer. Com certeza deve ser isso, né? Mas eu tenho um único medo. Eu não tenho medo de nada, não tenho medo de ninguém, não tenho medo de nada, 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 nada me mete medo. Porque para mim o medo é o demônio. O demônio não existe. Você aprende o medo quando você chora. E eu não tenho medo de ninguém, de homem nenhum, de nada, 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 não tenho. Só uma coisa eu tenho medo. E eu vou pedir uma energia positiva para muita gente que gosta de mim neste momento. Uma energia assim de, de emanar uma coisa boa. Porque a única coisa que eu quero, que eu espero da vida agora, é que eu me encontre com ela no astral. Porque pode ser que no astral, com o dia que eu me for, eu me perca por alguma razão e não a veja de novo. eu tenho tanta saudade do cheiro dela, você não faz ideia. Esse é o seu medo? É o medo de não encontrá-la de novo, entendeu? É... Vou mudar a pergunta para o Clodovil não se emocionar. que eu sei que quando ele fala da mãe, não é a primeira vez que ele se emociona. Claudio, como é que funcionou o amor? na tua vida ao longo desse tempo todo, o ato de amar, que é uma coisa tão especial para todos nós. Eu só amei uma pessoa e... Era um companheiro do seu? Não vou te dizer o que era nem o que era, não precisa você especificar, eu amei uma pessoa muito, sem saber. E eu peguei essa pessoa e fui embora para Paris. Porque eu, eu nunca fui micho, eu nunca trazei atrás de porta, nunca trazei em obra. Nunca fui a motel, dentro do carro. Né, nunca ninguém me pegou de calça na mão, nunca. Eu nunca sujei ninguém, fisicamente mesmo que eu estou dizendo, porque eu tenho cuidados com o meu físico, com aquilo que é importante para mim. E eu amei essa pessoa, mas eu não sabia que ela também me amava. E agora ela surgiu de novo, me mandou um e-mail lindo no Natal. E me disse uma coisa como eu nunca ouvi na vida. E eu já estou velho, tenho 71 anos de idade. Ele me disse outro dia, eu amo muito a minha mulher. E casou com a mesma mulher que era namorada dele. Eu amo muito a minha mulher, amo muito os meus filhos, eu sou uma família. Ele está muito rico porque aprendeu comigo tudo. Mas eu tenho certeza que nenhum deles eu amo como eu amei você. Eu sei que você também está apaixonado é, pela sua participação na Câmara Federal como deputado. Mas este seu quarto é absolutamente inspirador para não se sair mais dele, muito menos ir e voltar à Brasília. Não, ao contrário, para mantê-lo é preciso que eu vá. <laughs> claro. né? Porque é um trabalho, eu vivo do meu trabalho. Vamos naquela outra ala que eu estou divisando aqui, que você tem um, uma, um, um, um panorama... É toda a paisagem que eu tenho quando eu estou na cama, né? Quer dizer, acorda-se com este visual. Eu não queria nada que me impedisse de ver o todo, né? Que não tem nenhum parapeito aqui, essa é a razão para você... é. que a sua liberdade seja absoluta. É. Se por acaso eu sentir que eu vou bambiando com a idade ou com as sequelas das doenças, eu ponho aqui uma, uma um um parapeto de blindex e acabou, e acabou. Clodo Hernandes especial direto da sua casa paradisíaca em Ubatuba São Paulo I, I...